avisei que não ia demorar e não ia demorar mesmo, né? Então, esse vídeo aqui já avisando que é mais ou menos uma continuação do vídeo passado. Não é uma continuação, é um gancho, né? Já que é um gancho, então vamos começar direto com o vídeo, né? Meu nome é Marcos Diniz, com o IZ no final. Bem, a gente já falando de investimento, quero puxar um gancho mais sobre investimento, né? Investimento privado em produções de entretenimento. Mas eu quero falar de um recorte um pouco mais específico, que é o nosso, né? No Brasil. Mas eu quero falar de um recorte de um momento em que, bem, o Brasil, assim como o mundo inteiro, sempre foi muito conectado nos movimentos artísticos, né? Eles sempre meio que se conversaram entre si. E dentro deles, o modernismo, que reinou durante muito tempo, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, e ele meio que ditava e conseguia meio que entrar em todos os âmbitos, e foi durante muito tempo o principal, que eu acho que como movimento, né, artístico, é isso dentro das artes, arquitetura, cenografia, pintura, teatro, música, tanto visual quanto conceitual, sonoridade, isso até ali meados da década de 50, né, que o movimento começou a entrar em decadência muito rápido não, né, porque o movimento que durou tanto tempo, acho que não dá para falar que caiu muito rápido. Mas no Brasil, nesse momento em que cai tem o fim, né, do movimento modernista, nós tivemos uma virada no tipo de produções que eram feitas, em conceito e assim, implodindo, sabe? Um monte de movimento artístico diferente e único que acredito que muitos deles, isso se não todos, aconteceram só no Brasil. E acabaram que não foram, começaram no Brasil e não foram replicados, né? Começaram aqui, foi um movimento muito grande, no Brasil. Todo um movimento não, né? Todos os movimentos que surgiram. E todos eles por conta de algo em específico que aconteceu ali, né? Que é o fim do movimento modernista calhou que caiu junto com o início ali da ditadura militar, que no final da década de 50 já estava dando seus sinais políticos, né, de que algo poderia acontecer, até se concretizar em 1940. E aí, para entender o que foi o movimento modernista, aliás, né, o que foram esses novos movimentos, a gente precisa entender o que veio, né, o que que foi esse movimento modernista que marcou muito, durante muito tempo, o que era feito e o porquê que os movimentos seguintes a ele foram tão disruptivos, né? Tanto em todos os sentidos de arte. O movimento modernista, ele tinha uma visão muito única e que como as coisas deveriam acontecer, não como uma forma de guia, mas muito mais como uma imposição. Diferente, por exemplo, dos movimentos mais antigos, né, onde a gente tinha, né, a gente sabe que a gente nomeia um movimento normalmente muito depois de que ele acontece, que a gente percebe que aquele movimento aconteceu. Então a gente vê, por exemplo, períodos da história onde, por exemplo, surgiu o Renascimento, onde tivemos o Barroco, onde tivemos o Rococó, onde tivemos o Art Nouveau, e isso daí a gente diz, na minha cabeça acaba aparecendo muito mais dentro das artes visuais, como arquitetura e cenografia, mas foram movimentos que tiveram em outras áreas também, música, teatro, forma de escrita, tudo mais. Só que isso daí eram coisas que a gente via que iam acontecendo, entravam em todas as áreas e passava, né? O movimento modernista, ele entrava muito mais como, eu acredito que no momento em que o movimento modernista se percebeu como um movimento modernista, ele tomou conta e aquilo deveria ser feito daquela forma, e eram feitos de forma muito mais de uma imposição criativa,
E quem tivesse fora ali do movimento modernista provavelmente seria considerado o errado do rolê, né? E sempre tem um errado do rolê em qualquer sentido do mundo, e isso é ótimo. E a gente falando na arquitetura, o movimento modernista, o modernismo, ele prezava a técnica, viabilidade de projeto em suas questões práticas, mas nem tão práticas assim. Às vezes era muito mais uma sensação de praticidade. Pela simplicidade do que era feito, né, nos projetos, do que realmente ser prático, né? Pois o que era prático para um pode não ser prático para outro. Mas na visão modernista tinha esse certo egoísmo de que as coisas eram muito modulares, né? As coisas eram feitas daquela forma e não podiam ser feitas de outro jeito, né? Como se algo funciona para um, ou se foi pensado tecnicamente para uma função bem específica, ele vai funcionar para o outro da mesma forma, mas são indivíduos, né? A gente pode brincar que o modernismo é aquela sua mãe quando você é criança e não gosta de comer quiabo, mas aí ela gosta de quiabo, aí ela faz e todo mundo vai ter que comer. E é isso, se não gostar, não vai comer. Aliás, né, hoje em dia, se não gostar, não vai comer. Antigamente era, se não gostar, vai ter que comer do mesmo jeito. E indo da arquitetura um pouco para, saindo da arquitetura, da comida, do quiabo e indo para o teatro, o modernismo no teatro, ele tinha uma visão de produção visando o futuro, né? Tentando esquecer tudo que poderia ser remetido a outros movimentos culturais, pelo menos de uma forma visual e interpretação de texto, mesmo que os textos fossem antigos, tendo uma produção totalmente repaginada e adequada dentro do movimento modernista. Então, a grande maioria dos projetos que seguiam essa linha, a direção e produção cenográfica, tinha um grande peso, né, na representação, assim como a criação de textos modernos. E o novo caminho ali até meio que na forma de atuar. Mas como tudo tem um fim, e no caso do modernismo parece que foi um grande alívio, pelo menos na arquitetura, né? É quase que uma comemoração quando acontece o fim do modernismo, porque assim como ele era exigente, queria que as coisas acontecessem do jeito dele, o modernismo foi quase como prazo de validade, tipo, com data marcada para acabar. E aí, quando ele é superado, pelo menos na arquitetura, parece que até comemorado dentro. Parece não, né? Eu lembro muito bem, até os professores ficavam aliviados quando acabava o movimento modernista. Não sei se é porque ele ocupou muito tempo, ou se foi uma coisa, tipo, tão. A imposição da imposição, e obviamente, né? Em todos os movimentos sempre surgiam muitas coisas boas. Mas acredito que de um momento ali até o final do modernismo já não estava sendo tão bom, né? Então acredito que nas outras áreas também deve ter sido mais ou menos assim, né? Se vocês têm histórias aí de professores de faculdade comemorando o fim do movimento modernista, comenta aí embaixo. E com o fim do movimento modernista, né, começa-se aí para algo mais naturalista ou um moderno baseado na tecnologia. Visto ali nos anos 50 e 60, começa a surgir muitas coisas baseado no futuro, né? Ou as diversas zilhões de tendências que surgiram no mundo inteiro que são bem específicas. É o que a gente vai falar, as bens específicas do Brasil um pouco mais para frente. Na cenografia, no pós-modernismo, a gente pode dizer que tivemos uma liberdade inerente, né, dentro da arte, onde tudo é válido. E não é necessário cumprir uma agenda específica, né? Você não precisa seguir algum tipo de movimento. O naturalismo, dentro do que estava sendo proposto ali, tudo era possível. Infelizmente, né, no Brasil, o fim do modernismo coincidiu com um período muito crucial para a nossa história, que marcou tanto o meio cultural, tanto positivamente, né, pelo esforço que foi surgir, necessário para que a cultura continuasse sendo feita, quanto negativamente, né, pela perseguição, falta de uma certa liberdade para artística e, assim, muita, muita, muita falta de investimento em muitas coisas, né, que a ditadura trouxe.
principalmente no meio cultural, essa falta de investimento. E a falta de investimento que eu digo era tanto público quanto privado. Porque se a gente tem um privado com incentivo, que é o que acontece hoje, a gente. Um privado incentivo? Não. Se a gente tem um público com incentivo, que é o que acontece hoje, culturalmente, né? E o investimento privado, a gente pode dizer que a ditadura militar, com tudo o que aconteceu ali em relação ao modo que era feito cultura, o modo como a cultura era associada a coisas erradas e o modo de. A forma como isso daí foi moldado no popular, a gente pode dizer que a gente vê resultados disso até hoje, né? Como que os pensamentos daquela época afetam a forma como a cultura é pensada hoje, a forma como a cultura no Brasil é investida hoje, a forma como o que deve ser feito em relação à cultura. E aí, dentro da ditadura, né, o que a gente tem como mais especificidade dentro da cenografia que eu posso falar, é que nós tivemos o ressurgimento de textos gregos, que era coisa muito incomum de acontecer, não eram tantas releituras, dificilmente tinha um reavivamento de textos gregos e calhou de ser justamente ali na ditadura militar, que nas entrelinhas e os textos gregos davam essa possibilidade de fazer críticas ao regime de forma sutil, sem que fosse, né? De forma sutil é que não fosse ele percebido. E com baixo investimento começa a fazer produções muito simplistas, trabalhando mais na sugestão, na insinuação, do que no literal, né? É muito mais fácil você fazer o literal do que a sugestão. A sugestão é bem naquela, né? Cada um pode ter um entendimento, mas junto com o texto, uma coisa muito bem pensada e o período da ditadura possibilitou com que as pessoas se debruçassem muito mais em cima dos textos e como que aquilo seria narrado, a história seria contada, que acabou elevando muito o nível, né? Do que podia ser discutido e proposto, tanto no teatro quanto discussão de texto, dando início ali meio que. Não dá para falar muito de início, mas digamos que proliferando, né? Para a proliferação do teatro experimental aqui no Brasil. E é meio que até hoje, né? O movimento experimental é um meio onde existe um desenvolvimento criativo muito grande, uma proposição de meios novos de criação de conteúdos no geral, né? Não só na cenografia, como se os espaços são propostos. E olha, o pessoal do experimental, eles têm uma energia lá em cima porque não acaba. Cada vez que acontece algum novo movimento dentro do experimental, a gente é empurrado um pouco mais para a beirada, né? E acredito que isso é bom, né? Para tirar do conforto o artista. Mas quando eu digo do conforto, eu digo com muito receio. E com muitas aspas, porque desde quando o artista tá no conforto, né? Ou pode se dar ao luxo de se sentir confortável em alguma situação. Salve quem é artista de carreira, né? Ou artista de sangue, né? Que é bem mais fácil de estar tá confortável. Mas esse foi o vídeo de hoje. Ele vai ter uma continuação, onde eu vou falar um pouco mais a fundo sobre esse movimento pós-modernista na cenografia. E assim como esse, acredito que ele vá sair bem rápido. E escreve aqui embaixo o que que você acha desse período, o que você lembra, ou coisas que você consome, que provavelmente você consome muita coisa que veio ali com esse pós-modernismo e durante a ditadura, a quantidade gigantesca de artistas que surgiram nessa época, que estão vivos até hoje, né? E muitos movimentos que surgiram ali, marcaram a época e que até hoje são, digamos. Parece que são quase como se fosse o último movimento que existiu no Brasil, de tão marcante que eles foram, de tão forte, foi difícil de superar e ver algo tão grande quanto que surgiu naquele período.
E isso me remete muito mais à música do que qualquer outras áreas, né? Pois, querendo ou não, o cinema foi uma coisa que aconteceu muito pouco, novela vieram até que muito boas, televisão, né? Teatro é um nicho muito pequeno, então, tipo, tem coisas muito específicas que aconteceram ali, então pode não ter atingido uma grande quantidade de pessoas, mas dentro da música que a gente pode falar que a música brasileira praticamente nasceu ali, nasceu, cresceu, foi criada e tá ali até hoje, né? Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Muito obrigado. Até mais. Tchau, tchau.